Apresentamos nossa oferta de número PR 1.225.3. Secador de grãos tipo rotativo, de calor indireto para secagem de feijão, café, trigo e outros grãos. Capacidade estática de 15 metros cúbicos. Equipamento usado em bom estado de conservação. Acompanha uma fornalha metálica e um exaustor. Localização: Londrina, Paraná. Para saber mais detalhes desta oferta, acesse nosso site e fale com um de nossos consultores.